Para Blumenau, hoje foi um grande presente, né? Esses kits. A curto prazo, tem mais alguma coisa que seria presenteada à nossa cidade? Bom, primeiro, dizer que nós estamos fazendo o possível para atender as reivindicações das escolas municipais de Santa Catarina. As que se inscreveram até o final de julho, praticamente todas elas irão receber os kits. São poucos, que vai um pouquinho para cada cidade. Mas esses kits que foram entregues irão contribuir com a educação, com a saúde, através do esporte. Aqui as crianças poderão interagir tanto com os professores, como também com seus familiares. Mas além desses kits esportivos, também entregamos o placar eletrônico para o Galegão, que quando fui senador, arrumamos recursos para a reforma. E também agora, através de um contato com o governador, de um acordo aqui com a sociedade de Blumenau, com o prefeito Napoleão, nós praticamente já temos um valor garantido para o centro de eventos dessa querida e importante cidade que é Blumenau. Os kits foram entregues para as escolas? Olha, hoje aqui em Blumenau nós tivemos a felicidade de entregar 6 kits júnior, que eles se multiplicam, onde atende até 20 escolas. Mais 12 bolas esportivas. Nós temos aqui bolas de basquete, de vôlei, de handebol, de futebol, ou seja, as 50 escolas do Blumenau serão atingidas com todo esse material escolar. E a secretária falou que em 2 meses atrás ela havia pedido, feito a solicitação. Dá para dizer que foi bem rápido então, né? Com certeza, e para minha felicidade, o Blumenau é o primeiro município de Santa Catarina a receber esse material. Como eu sou daqui, eu não poderia fazer diferente, por isso essa festa, essa alegria, essa merecida escola, muito bonita, muito bem dirigida, enfim, Blumenau está de parabéns. E a gente viu que as crianças são bem felizes, né, com o presente. Com certeza, é um prazer ver um sorriso na face das crianças, é importantíssimo, por isso que eu me dedico, eu acordo cedo, durmo tarde, porque o sorriso da criança não tem preço e é para isso que a gente trabalha. Obrigada a você. A importância do recebimento desses materiais, esses kits esportivos para as escolas? Então, sem dúvida, né, de uma grande valia. Hoje as nossas escolas desenvolvem vários projetos dentro da linha do esporte e ter essa parceria da FEESporte hoje, recebendo esses kits, não tão só os kits, que são vários, mas as bolas, desde bola de basquete, futsal, badminton, ter esse material novo no dia a dia, na vida escolar, sem dúvida, as crianças vão ganhar muito. Certo. E agora, então, está no meio do ano, eu sei, já passou do ano, mas sempre é uma coisa nova para eles, né? As crianças já estão todas aguçadas. Essa bola vem para mim, eles querem um avião novo, sem dúvida faz a diferença.